Pessoal, aqui um vídeo mostrando o antes e o depois da qualidade de som da central do Ford Focus, do Focus de 2009 a 2013. Esse é o rádio original. O teste que eu vou fazer vai ser com a mesma música, conectado via pendrive, para não ter nenhuma variação de som, de Bluetooth ou algo mais, para vocês compararem com a qualidade de som depois com uma central multimídia. Agora com a central instalada, já dei uma configurada ali no equalizador dela, porque se você não mexer na equalização fica bem ruim. Mas gostei muito, sabe? Não perde em relação ao rádio original. No canal aí vocês vão encontrar a review completa dessa central da Inave.